E se eu te enrolar no meu barraco, tu vai ficar louca, louca de prazer. O couro vai comer. Rogério Negão! Se você deitar na minha cama, eu vou te arrepiar. Vambora se entregar. Que fogo eu não nego. Eu fiz um treino confessional do Paulo. Só um treino, só pra queimar mesmo. Bora, né? Eu vou ficar parecendo isso ali. Ou roxo. Porque eu bati o aparelho aqui, ó. Ô, mestre, eu tô achando que eu acho que minha vassoura de palha, meu Deus, eu não pego. Aqui é assim, a casa fica tão lindinha, gente. A palha de novo, o rancho do poço, cego, né? Só que alguém também se identifica comigo, gente. Alô, Black CD! E se eu te enrolar no meu barraco, vai ficar louco. Eu sou mais bonita, pessoal, que ela nem fica aí. E você nos espera do Carlinhos. Ai, só que eu fiquei me assustando aquela história de... Tempero de mano é bom, é muito bom. Gente, esse bolinho é de carne mesmo. Ela é de carne moída, tá? Gente, é uma delícia esse bolinho que minha mãe faz de carne. O tempero dela é surreal. Ah, Fé Maria, eu não gosto muito de macarrão, mas o dela, gente... Sei lá, é outro tempero. A comida dela é uma maravilha. Tô entendendo, gente. Eu só comi. Não tem nem 3 minutos, eu acho, de sol, só isso. Vou até repetir. Comida vocês, uma delícia real. E o macarrão dela, gente, ó, deixa eu mostrar o meu. Não fica assim, ó. Eu quero dizer, solto. Não fica assim, solto e fininho na massa, ó. Não sei, e ela não coloca muita coisa, tipo, muito extrato. Aliás, é, polpa, essas coisas, extrato de tomate, ela não coloca, eu acho. Da minha mãe ficar arrumadinha, porque a gente já coloca das portas no banheiro, tá faltando essa parte de cintura, o forro e ajeita aqui, o balcão e as paredes, coloca a cerâmica. Enfim, aí eu vou, gente, fazer um quadrinho com ela pra vocês verem. O tempero dela é perfeito, é sério mesmo, viu? Já comeram aí e provaram. Minha mãe, ela trabalhou, eu acho que 36 anos, né? Mas não pule esses stories, tá? Porque a oportunidade é agora pra vocês aí que quer mudar de vida nesse ano de 2022. Vou adiantar aqui pra vocês que é algo totalmente novo, inovador, jamais visto em lugar nenhum. Pra mulher, faz isso não comigo, gente. É o fígado de mamãe, gente. Meu Deus, gente. Ó, a panela ficou aqui tostada. Ela tem um mistério, mas o fígado tá aqui direitinho, ó. Meu Deus, afim. Nossa, gente, porque eu fico realmente treinada, viu, ó, como eu tô. Aí, chegando assim, deparo, né, com a manhã, tô fazendo essas coisas. Não há tentação. Arthur, que responda, você gosta do cuscuz da avó? Não gosto. Aí, já tô aqui, ó, e o outro começa em pé. Cuscuzinho, ó. Esse gosta de uma dança. Tá gostoso, tu? Gente, vai ter o quadrinho sim, viu? Todo mundo tá querendo. Eu vou deixar a enquete, hein? Quem quer ver amanhã cozinhando? Vai ser top. Tá aqui, ó. Só de boa, assistindo a missa. Né, paiinho? É. Todo domingo é isso, gente. Eles gostam, né? Tô impressionada quando eu mostro a casa da mãe. Olha como ficou diferente. Aqui só começou a amassar. Ainda falta lixar da outra mão. Aí vai ser essa parte toda, ó. E aqui já também. Imagina quando ficar pintadinha. Vai ficar lindo, lindo, lindo. Mas já deu uma diferença. Olha isso, gente. Vocês que acompanham. Olha o quanto ficou gigante. Pai, toda vez que eu dou um aquazinho, como é a história? Essa mão esquerda, onde coçou, que só. Mas sempre... isso não é não, mentira mesmo, gente. Não, não, não. Toda vez que ela coça... Mas a sua, papai, parece que tem um zé. Mas coça essa mão. Irmão já trabalhou, faça chuva e faça sol, né? Sempre na luta. Aqui, ó, trabalhar aqui. Profissional da área, das estrelas. Pedem, gente, pra me mostrar esse revestimento, que é da Direct Borracha, que vai ser colocado aqui, ó. Nessa partezinha que tá amarela, ó.
Vai faltar amassar, aí vai ser colocado isso. Aí eu vou mostrar pra vocês. É maravilhoso, vai ficar lindo. Gravava essa criatura, tava aqui na goteira da chuva. Meu amor, no meu tempo, achei que tomava banho de chuva, não ficava não, doente não. Já vocês são sensíveis, viu? Pode não, gente, eu tomava tanto banho de chuva, não era Tony? A gente ia, não era ali pra... Não era? Tomava banho de chuva. Diga, era. Agora pode não, meu irmão, ou gripa ou pega outra coisa. Era essa parte aqui do fundo de manhã, não poderia ser diferente. Pense como fica ventilada, principalmente nesse tempo de chuva. Fica perfeito. Aqui foi colocado, ó. A bica que caía aqui, molhava tudo. Oi, meu amor, pedindo o celular, mãe não pode nem gravar. Quer jogar o quê?